política, mas sou brasileira, estou vivendo, como todo mundo, esse caos, né? Que está aí nos consumindo. E a gente pouco sabendo, mas o pouco que eu sei, o pouco que eu escuto, é, infelizmente, é tenebroso. Porque tira-se uma presidenta que não tem provas do que ela fez, não estou aqui defendendo, não estou aqui julgando, porque não sou juíza. Mas aqui é livre. Não sou advogada. Aqui é livre. Mas venho aqui em nome do povo brasileiro, em nome de fortalezenses, né? Pedir, perguntar. Como nós nos. Como fazer essa. Essa mobilização. Isso. Explica. Porque quando tem festa de Natal, tá todo mundo lá. Quando tem um carnaval, tá todo mundo lá. É exatamente por aí. Que futebol. Mas quando tem uma confraternização, ou quando tem uma manifestação, eu não vejo o povo. Eu vejo canalismo. E não é isso que o nosso Brasil precisa mostrar lá fora, canalismo. Precisamos nos manifestar contra festas, contra... essa zoeira que quando tem, tá todo mundo lá nas festas, mas uma manifestação que mobiliza o direito de todos, cadê o brasileiro? Tá dentro de casa. Porque não vem pra uma praça, não vem representar o povo. Cadê os idosos? Cadê os professores? Cadê a mãe dos alunos? Porque eu pago, eu choro. Porque eu pago R$800 por uma escola, não era para quem pagar. Era para o meu filho estar no colégio público. Junto com os filhos dos advogados também, viu? Junto com os filhos dos médicos nos colégios públicos. E onde está? Eu tenho que tirar do meu dinheirinho R$800 para tentar fazer com que o meu filho queira alguma coisa também. Porque nós estamos arrebatados pela falta de compromisso. Segurança. Nós estamos presos. Diz que para o Eusébio. Estou morando no Eusébio. Para tentar ter uma qualidade de vida. Porque em Fortaleza a gente não pode mais sair. 6 horas o centro fecha. Antigamente não se fechava 6 horas. Por quê? Porque a bandidagem está solta. E os direitos humanos para os bandidos. Os nossos idosos que eram para estar aqui, que estão alguns... Não pode ficar, porque estão sujeitos a ser assaltados, a ser violentados. E aonde estão os nossos direitos? Grades nas nossas janelas. Não é isso mesmo? Estamos vivendo com medo do outro irmão. Quando ele encosta, a gente já fica com medo de ser assaltado. Que Brasil é esse que nós vamos chegar, gente? Vamos nos mobilizar. Contra toda essa injustiça que está aí. Eu não sei, eu não entendo de política, mas eu sou brasileira, eu estou vivendo hoje. Hoje eu faço questão de assistir um jornal, de entender toda essa parafernália que está lá no Congresso. Estudaram tanto, e falam tanto de grau, estudo no, na Europa, estudo sendo tudo ladrão. Estudaram para isso? Então, glória a Deus, aqueles que não estudaram. Como meu pai. Glória a Deus, aqueles que não estudaram. Que meu pai me formou, me educou, me formou. Os estudiosos estão tudo lá em cima. Ah, tem que estudar, tem que estudar. Eu fico aterrorizada. Eu digo aqui, esdrúxulamente, eu fico com ódio. Porque o meu filho, eu digo, tem que estudar. Meu filho quer ser jogador. Eu digo, meu filho. Por quê? Quais são os direitos? O que é que o Brasil está mostrando? É isso aí. Então vamos mudar. Vamos para a praça, vamos nos mobilizar e vamos lutar pelos nossos direitos mesmo. Quando houver uma mobilização, vamos estar aqui? Eu vou estar. Eu vou ser a primeira a estar. Então eu pergunto, como é que nós devemos fazer? Nos explica. O advogado, o doutor, a doutora, como é que a gente tem que vir? Sem depredar nada. Isso. Aquela manifestação feita com garra. Não é para quebrar nada, não. Exatamente. Porque para mim manifestação não se quebra nada. Mostra que é um povo educado.
Manifestação é aquela que a gente vai pra rua pra conquistar e pra dizer vencemos. Porque realmente é uma vergonha. E nós não somos um país de vergonha, nós somos um país rico. E eu agradeço a oportunidade. Nós é que agradecemos, senhora. Eu poder estar aqui falando em público que eu não falava. Mas agora vai falar, toda terça-feira a gente tá aqui. Pronto, a minha indignação é essa. É de estar, de não querer falar um dia, mas eu estar aqui falando para o meu povo, olhando para a cara de todos vocês, diga o meu povo. Povo brasileiro, povo de garra. E o nordestino é um povo de garra. Então vamos à luta. Muito obrigado, boa tarde. Obrigado. Como é o nome da senhora? Cláudia. Cláudia de quê? Cláudia Maria Augusta Ferreira. Obrigado, dona Cláudia. Trabalhadores.